Capítulo 1604: Dois vespeiros, duas figuras se aproximavam da montanha da desolação, milhar de longe. Ambos eram homens de meia idade com figuras semelhantes. Aquele na direita estava vestido de preto e tinha uma barba preta. Seu rosto era rígido e frio e emanava um poder arrepiante e intimidante, mesmo não estando zangado. O seu nome sozinho poderia virar qualquer um dos territórios do Reino da Desolação Milhar de cabeça para baixo. O mestre da seita da Desolação Milhar. Ele também era o grande rei de reino do Reino da Desolação Milhar. A pessoa ao seu lado era de compleição limpa e não tinha barba. Seu rosto era gentil e suas feições eram uniformes e regulares. Na verdade, ele parecia completamente dócil e inofensivo. Entretanto, enquanto os dois disparavam pelo ar, sua posição estava, surpreendentemente, à frente do mestre da seita da desolação milhar. Se alguém no reino da desolação milhar visse esta cena, ficaria estupefato de choque. Além disso, havia uma lua flamejante escarlate bordada em suas roupas. A visão deste símbolo era suficiente para fazer qualquer praticante profundo na região divina norte estremecer de medo. Esse era o símbolo de um dos três grandes reinos reais da região divina norte, o reino real da Lua Ardente. Nono tio, seu propósito aqui hoje é conferir o objeto vital, disse um mestre da seita da desolação milhar. Como a existência mais exaltada neste reino, um mestre divino, no pico do profundo caminho, ele falava com a pessoa ao seu lado de uma maneira profundamente reverente e respeitosa. Ele havia mesmo inconscientemente se inclinado um pouco para frente enquanto falava com ele. Você acha que eu realmente vim até aqui para celebrar os seis mil anos do Tion Er? Disse o homem de meia idade com uma risada sincera. As palavras do nono tio estão corretas, disse o um mestre da seita da desolação milhar de uma maneira um tanto embaraçada. Ei! O homem de meia idade riu ainda mais. No final, Djaner é meu sobrinho neto, então é perfeitamente natural que eu tenha vindo até aqui para apresentá lo por algo tão grande quanto seu sexto milésimo aniversário. Espero que o presente desta vez seja do agrado dele. O mestre da seita da desolação milhar disse apressadamente: Tia é indigno de tais palavras do nono tio. Mesmo que o presente do nono tio seja apenas um pedaço de pedra comum, Djaner ainda assim o valorizará tanto quanto a sua própria vida. O homem de meia idade riu e olhou para ele antes de dizer de repente: Não se preocupe, sua missão será concluída em breve. Nessa hora, eu não só o levarei à região celestial da lua ardente, mas também trarei de ir comigo. Mesmo que sua luxúria por mulheres seja um pouco excessiva, quando se trata do profundo caminho, suas conquistas futuras não serão inferiores às suas. Nosso rei já aprovou isso tacitamente. O corpo do mestre da seita da desolação Milhar de repente congelou, mas depois disso uma grande euforia o varreu e ele falou como uma voz extremamente animada. "Nono, nono tio, isso, isso é verdade. Você acha que eu mentiria sobre isso para você?" O homem de meia-idade olhou para a montanha da desolação Milhar, que crescia em sua visão antes de suspirar emocionalmente de repente e dizer: nosso rei esperou por este momento por tantos anos e agora está prestes a obter o desejo de seu coração. O mestre da seita da desolação humilhar achava difícil conter a excitação aparecendo em seu rosto. Ele abriu sua boca, e após vários momentos de hesitação, ele finalmente não pôde deixar de perguntar. Nono tio, há uma coisa que eu nunca entendi. Já que é um item tão importante, então o lugar mais seguro não seria ao lado do Lorde Imperador Divino? Porque foi que nós precisamos. O homem de meia idade virou-se para olhar para ele, os olhos do mestre da seita da desolação milhar encolheram para trás e ele não se atreveu a emitir um som. O homem de meia idade não o culpou. Ao invés disso, ele riu e disse: Agora que as coisas já chegaram a isso, não há mal nenhum em lhe dizer. Por aquele item originalmente não pertencia ao nosso rei? Ao invés disso, foi algo que nosso rei obteve do Reino Divino do Céu Claro há 10 mil anos. Ele havia tirado o proveito do grande caos que assolava o Reino Divino do Céu Claro naquela época, e tudo isso aconteceu antes da estranha transformação do Reino Divino do Céu Claro. Isso, o mestre da seita da desolação milhar sentiu um grande choque florescer em seu coração. Ele nunca tinha imaginado que este assunto realmente tivesse algo a ver com o antigo Reino Divino do Céu Claro, que era também o presente Reino do Saqueamento Anímico. Depois disso, a Rainha Diabólica assumiu o controle do Reino Divino do Céu Claro, e mudou seu nome para Reino do Saqueamento Anímico. Dada a sua inteligência, ela definitivamente descobriu a existência daquele item do Imperador Divino do Céu Claro. Os infrutíferos resultados de sua busca naturalmente levariam a suspeitar que o Nossa Lua Ardente ou Yama se aproveitaram da estranha transformação do céu claro e o roubou. Você testemunhou pessoalmente o poder da barreira imaculada. Mesmo se você estivesse a meio metro dela, ainda não seria capaz de sentir sua aura. No entanto, ela tem uma desvantagem. Como um item espacial da mais alta ordem, ela não pode ser contida em qualquer mundinho. Mesmo alguém tão forte como nosso rei não seria capaz de armazená-la no pedaço de espaço que o acompanha aonde quer que vá. Além disso, esta barreira imaculada também é algo que o antigo imperador divino do Céu Claro ergueu. Como tal, ninguém pode garantir que as pessoas do Reino Divino do Céu Claro não terão uma maneira de localizar sua existência. O Lorde Imperador Divino teme de que o Reino do Saqueamento Anímico descubra. Perguntou o mestre da seita da desolação milhar. Não, essa é apenas a metade da razão, respondeu o homem de meia idade. Não importa quão inteligente seja a rainha diabólica, ela definitivamente nunca imaginaria que nosso rei realmente deixaria um item tão importante em uma seita localizada em outro reino. A outra razão é que a rainha diabólica é simplesmente assustadora demais. Mesmo nosso rei definitivamente não quer entrar em conflito com ela, a menos que ele não tenha outra escolha. Se essa coisa for descoberta por ela, então, ele deu um olhar profundo ao mestre da seita da desolação Milhar e disse: "Este assunto não tem nada a ver com o reino real da Lua Ardente ou nosso rei entendeu. Eu entendo. O mestre da seita da desolação milhar assentiu imediatamente com a cabeça, ele não ousou mostrar a menor hesitação. Nono tio, as palavras que você acabaste de dizer, nosso Lorde Imperador Divino encontrou uma maneira de abrir a barreira imaculada. Abrir a força a uma barreira imaculada é simples, mas se fizesse isso, definitivamente danificaria o objeto contido em seu interior. Somente o imperador divino do céu claro, a pessoa que ergueu a barreira naquela época, seria capaz de abrir esta barreira imaculada sem danificar o objeto dentro dela. Entretanto, mesmo o poder de uma barreira imaculada se dissipará lentamente com o tempo. Nosso rei tem esperado amargamente por dez mil anos e o poder da barreira imaculada finalmente está prestes a se esgotar. Nessa hora, tudo será completado. Oh, então é assim! O mestre da seita da desolação milhar chegou a uma súbita realização. Depois disso, ele disse: Falando desses dez mil anos, será que um nono tio ainda se lembra do assunto referente ao clã e um do punho celestial? O tempo que lhes foi dado está quase no fim. HMPH: Você pode resolver um assunto pequeno desses como quiser. Não há necessidade de perguntar, disse o homem de meia idade com uma voz que e despreocupada. Sim, respondeu o mestre da seita da desolação milhar. Desta vez, confirmarei mais uma vez o estado da barreira imaculada. Se tudo estiver como esperado, então, dentro de cem anos, vocês dois irão ar. O rugido dragontino avassalador de repente soou da montanha da desolação milhar na frente deles. Mesmo eles ainda estando muito longe, ainda fez as almas desses dois grandes mestres divinos tremer. Após o rugido de dragão, veio uma súbita erupção de luz de fogo dourada que preencheu o ar em um instante. Suas complexões mudaram drasticamente ao mesmo tempo. O mestre da seita da desolação milhar soltou um grito assustado. Alguém nos invadiu. Vamos. A expressão do homem de meia idade tornou-se extremamente feia. Ele agarrou o mestre da seita da desolação milhar e correu para lá. A festa de aniversário continuava no salão do príncipe da coroa da desolação milhar. Mesmo que o próprio príncipe da coroa tivesse abandonado a festa, ninguém ousaria insultá-lo, por mais rude que fosse. Nenhuma única pessoa tinha saído mais cedo. Ah! O rugido de grande risada preencheu o ar quando o príncipe da coroa da desolação milhar voltou para o salão, seu rosto ruborizado brilhando de vida. As sobrancelhas do grão elder da desolação milhar se franziram enquanto todos os outros se punham de pé para recebê-lo, mas ele não disse nada, pelo menos ele ainda sabia como voltar e não tinha morrido em cima do corpo daquela mulher. Todos vieram aqui hoje por minha causa, mas eu não tive escolha senão me retirar por um momento agora há pouco. Isso foi muito indelicado da minha parte. O príncipe da coroa da desolação Milhar caminhou ao meio do grande salão e disse, em uma voz clara e brilhante: "A fim de aliviar a culpa em meu coração, aproveitarei esta festa de aniversário para dar a todos um grande presente." O grande salão imediatamente tornou-se animado conforme todas as pessoas presentes começavam a responder. Até mesmo o grão elder da desolação milhar parecia intrigado. Grande presente! Que presente Vossa Alteza nos dará? O príncipe da coroa da desolação milhar deu um sorriso leve. É claro, que é ponto. Mandar todos vocês para o inferno. Enquanto sua voz caía, uma luz negra brilhou de seus olhos e a imagem divina do dragão primordial azul e apareceu sobre ele e repentinamente soltou um rugido dragontino avassalador. Eles estavam no coração da seita divina da desolação milhar, participando do baquete de aniversário do príncipe da coroa e olhando para o príncipe da coroa da desolação milhar neste presente momento. Então porque qualquer um dos presentes teria a sua guarda levantada. Assim, esse rugido de dragão, que rompeu de repente, havia pegado a todos, desde o grão Helder e as potências hegemônicas dos soberanos divino até os mais jovens profundos praticantes. Ele fez a força de vontade de todos eles entrarem em colapso em um único instante. Todos, ou foram mergulhados na escuridão ou em um abismo de medo. A boca de Eunche se abriu em uma risada fria e cruel, chamas douradas acendendo-se em seu corpo. Elas passaram o tempo de uma respiração se reunindo antes de explodirem violentamente para fora. Cinzas do submundo! Naquele instante, foi como se um sol dourado ardente tivesse explodido em vida acima da montanha da desolação milhar, mergulhando todas as pessoas no grande salão e inúmeros profundos praticantes do lado de fora em um inferno ardente de morte. Como podiam esses profundos praticantes, cujas almas e espíritos haviam sucumbido devido ao poder do domínio do Deus Dragão, resistir à impiedosa incineração das chamas do Corvo Dourado? Eles foram rapidamente queimados a nada dentro deste mar de fogo. E um che estendeu a mão e a espada punidora dos céus apareceu. No instante seguinte, ele já havia saído disparado, lançando-se em direção àquelas potências, que eram os soberanos divinos de e, como resultado, puderam resistir a ser incinerados pelas chamas. Bum. Um som explosivo ressoou neste salão em chamas, e o aterrorizado e desesperado grão Elder da Desolação Milhar foi instantaneamente esmagado em vários pedaços. Bum. Era a mesma figura embaçada e a mesma explosão, e outros soberanos divino, cujo nome tinha sacudido o reino da desolação milhar, que era uma existência invencível em uma outra região, foi esmagado até a morte por uma espada. Ele sequer deixou para trás um cadáver inteiro. Um! Bum. Quatro golpes da espada tinham facilmente despedaçado quatro soberanos divinos de pico, como se fossem tão apodrecida a madeira. Foi também nessa hora que os olhos de Yunche de repente tremeram, porque uma aura perigosa estava se aproximando deles do oeste. Mesmo essa aura perigosa ainda estando relativamente distante, ainda estava travada nele com uma precisão incomparável. Yunche guardou a espada punidora dos céus e correu rapidamente para o lado de Kani e Inger. Ele a agarrou e disse. Vamos. Bus. A tempestade ao seu redor surgiu violentamente e ele atingiu o limite de sua velocidade em um piscar de olhos enquanto voava rapidamente em direção ao leste. Suas criaturas malignas. Apenas fiquem quietas e aceitem seus destinos. O rugido enfurecido ressoou de trás dos dois. Ah, eles voltaram em um momento muito ruim. Kani e Inger varreu um olhar atrás de si, com seu olhar afundando ligeiramente. Um mestre divino de nível um e outro é ponto. Muito provavelmente um mestre divino de nível médio. Parece que não seremos capazes de silenciá-los, murmurou ela em voz baixa. Se aquela medula divina indomada foi realmente escondida aqui pelo reino real da Lua Ardente, então nós realmente cutucamos um enorme vespeiro desta vez. Porém, os dois ainda não sabiam do fato de que essa medula divina indomada havia pertencido originalmente ao lugar que costumava ser o reino divino do céu claro, o atual reino do saqueamento anímico. Em outras palavras, quando tomaram a medula divina indomada, eles não tinham apenas cutucado apenas um vespeiro gigantesco, mas dois. Depois de ter ganho o poder da tempestade e ter passado algum tempo compreendendo e praticando-o, Yun She já podia pegar emprestado profunda energia da tempestade para aumentar sua velocidade em outro nível. Mas mesmo com isso, ainda seria difícil para sua velocidade máxima rivalizar aquela de um mestre divino de estágio médio. A aura atrás deles estava rapidamente encerrando a distância. Os olhos de Yun che piscaram e ele abriu o monarca infernal, fazendo com que sua velocidade aumentasse explosivamente mais uma vez. Instantaneamente, a distância entre as duas partes parou de diminuir, mas Yun She ainda era incapaz de se livrar da perseguição do homem de meia idade. Além disso, ele não podia manter o estado monarca infernal por muito tempo. No momento em que ele chegasse ao limite, eles não só seriam rapidamente ultrapassados, mas o enorme fardo colocado sobre seu corpo também significaria que sua habilidade de revidar seria drasticamente enfraquecida. As sobrancelhas de Yunche se uniram ligeiramente, mas ele não demonstrava qualquer medo. Foi o mesmo com Kani e Inger. Atrás dele, o homem de meia idade e o mestre da seita da desolação milhar, que o homem de meia idade havia agarrado, ficaram profundamente chocados. Quem são essas pessoas? Que tipo de rancor eles têm contra você? perguntou o homem de meia idade. Ele sentiu como se um oceano estivesse agitando-se em fúria em seu coração. Era impossível que ele não reconhecesse alguém que fosse páreo à sua velocidade. No entanto, a aura das pessoas à sua frente era claramente e incomparavelmente estrangeira. Além disso, por que esse tipo de pessoa atacou a seita divina da Desolação Milhar? Eu não tenho ideia, disse um mestre da seita da Desolação Milhar com uma certeza incomparável. Nunca estendemos nosso poder para além das fronteiras do Reino da Desolação Milhar por todos estes anos, portanto não há como termos ofendido pessoas de qualquer outro reino estelar. Além do mais, um indivíduo desses definitivamente não existe no reino da desolação milhar. As sobrancelhas do homem de meia idade afundaram e seu coração de repente ficou inquieto. A perseguição continuou. As velocidades incrivelmente pavorosas em que eles estavam correndo tinham gerado tempestades igualmente pavorosas ao longo da enorme distância que já haviam percorrido, nessa, e um che passou um braço de modo brusco em torno da cintura de Kani e Inger. Então, a profunda arca primordial apareceu e as duas pessoas desapareceram instantaneamente no ar. Elas também desapareceram da percepção espiritual do homem de meia-idade e do mestre da seita da desolação milhar. Ocu, os dois homens ficaram pálidos devido ao seu choque. Seus corpos pararam abruptamente no ar, mas não mais podiam detectar a presença de um Sheokhani e Inger com seus olhos ou sua percepção espiritual. Nenhum traço sequer de suas auras fora deixado para trás. Os corpos de Yunchei ani e Inger apareceram no ar acima da seita divina da desolação milhar. Shei olhou fixamente para o prédio abaixo de si, com seu olhar sombrio e afundado. Uma luz negra lampejou em sua mão e ele ergueu a espada imperadora diabólica punição celestial alto no ar. Em um instante, a escuridão preencheu o ar mesmo que a profunda arca primordial não tenha-se teleportado a uma grande distância desta vez ela ainda tinha consumido uma quantidade extremamente grande de combustível isto indubitavelmente tinha deixado um che muito irritado